Fala galera, beleza? Bedrum aqui para mais um Drum Cover pra você! Eu queria pedir antes do vídeo começar, se você gostar, é claro, do vídeo, deixa aquele like, beleza? Deixa seu joinha para fortalecer o canal. Se inscreva no canal também, ative as notificações, beleza? E me siga no Instagram. E lembrando que temos Drum Cover todas as quartas-feiras e todos os sábados, beleza? À 1 da tarde. Então, bom vídeo para você, é nóis, falou! Tá. We'll be right back.
Bom, se você chegou até aqui é porque você assistiu até o final. Então, se gostou do vídeo, deixa aquele like, beleza? E, ó, mais alguns vídeos pra vocês assistirem passando aqui, beleza? É nóis, tamo junto.